aí, pessoal, tudo tranquilo? Então, deixa eu falar um negócio para vocês. Problemas acontecem, né? As nossas internets nem sempre são condizentes com a realidade. Tipo, o furacão passou lá no Caribe, lá nos Estados Unidos, e o problema da internet é aqui no Brasil. A gente tem desses problemas. E, tendo desses problemas, ocorre que lá em São Paulo, onde o professor Rezende e o professor Cid estavam prontos para dar uma aula para vocês sobre a segunda fase do TJ São Paulo, né? Para quem classificou e vai fazer a segunda fase, a prova de digitação, nós tivemos esse probleminha, um probleminha técnico, não depende da gente, não era da nossa vontade. A nossa vontade era que vocês estivessem tendo aula com o professor Rezende e com o professor Cid, mas infelizmente não é possível de São Paulo a gente conseguir transmitir. De Cascavel eles não conseguem chegar para dar aula. Então, o que é que nós vamos fazer? Os professores estão gravando a aula, eles estão dando a aula, mas ela está sendo gravada, tá certo? Ela vai ser vinculada para vocês o mais rápido possível. O que é o mais rápido possível? Provavelmente, até amanhã à noite, no nosso canal do YouTube, você vai abrir lá a Alphacom, no nosso canal do YouTube, a aula do professor Rezende e do professor Cid, relacionada à segunda fase do TJ de São Paulo, prova de digitação, vai estar disponível para vocês e vocês vão poder assistir tranquilamente e quantas vezes vocês quiserem até a data da prova, que seja domingo próximo, tá certo? E hoje, para vocês não ficarem sem aula, fato, a gente não deixa o nosso aluno sem aula, vocês vão ter uma reprise de um evento que o Tchê fez sobre atualidades, falando da independência até os dias atuais. Isso mesmo. E vocês sabem, né? O Tchê, nada de atualidades, conhecimentos gerais, história, ele domina. Então, vocês vão ficar com a aula do Tchê, é uma reprise da aula, independência até os dias atuais, um aulão de atualidades, para que você não fique sem aula. E, mais uma vez, a justificar que nós tivemos um problema técnico em São Paulo, não é da nossa vontade, não depende da gente. A nossa vontade era que vocês estivessem tendo aula ao vivo com o professor Rezende e com o professor Cid, mas eles estão gravando a aula e, no mais tardar, até amanhã à noite, dentro do nosso canal, dentro da nossa plataforma do YouTube, canal do Alphacom, essa aula vai estar disponível e vocês vão poder assistir sem maiores problemas, tá certo? Brigadão! Contem com a gente sempre e vamos nessa. Beleza, é isso aí. Salve, salve vocês, meus caros alfartanos, minhas caras alfartanas de todo o Brasil. Estamos aí, pós-feriado, caramba, aquela ideia, né? Aquela cara meio de, ai, cara, acabou o feriado, e agora? Alguns emendaram o feriado, para alguns é feriadão. Mas o Alphacom não para nunca, pra gente sempre é hora, sempre é dia de trabalho, porque quem estuda para concurso não tem feriado, não tem dia santo, não tem final de semana. Que adianta ter feriado se não tem dinheiro? Que adianta ter festa de final de ano, de começo de ano, se não tem dinheiro? Então hoje, aí, ó, 8 de setembro, não interessa. O importante é que você tá firme. Para alguns aí, eu tenho certeza que aproveitaram muito bem o dia de ontem, é, para estudar, para colocar em ordem alguma disciplina, para colocar em ordem alguma matéria. Pô, fizemos um evento aí segunda-feira que foi sensacional, né? O evento de segunda foi muito legal, onde a gente falou aí sobre algumas coisas relacionadas às dúvidas, o Alphacom responde. Terça-feira eu queria mandar um abraço legal, um evento sensacional que aconteceu na cidade de Cruz Alta. Foi algo assim extremamente emocionante, foi muito legal, foi muito gostoso. E, pô, eu fico muito feliz aí de ter encontrado alfartanos. Pô, alfartano que foi de Florianópolis lá, alfartano que viajou 200 quilômetros de moto. Cara, histórias das mais variadas, as mais bonitas. Tem uma galera que já pôde acompanhar aí pelo Facebook. Eu postei algumas coisas no Facebook das fotos da palestra que foi na terça-feira em Cruz Alta, foi muito legal. Então um abraço especial aí para todos que estiveram presentes. E no evento de hoje, na aula de hoje, eu vou falar para você sobre esse tema aqui, ó, da independência até os dias de hoje, o que mudou. Eu até brinquei, né, eu tava brincando assim quando a gente tava agora um pouquinho antes de entrar no evento, eu tava falando com as meninas pedagógicas, falei assim, cara, o evento vai durar 2 segundos, porque eu vou chegar e vou dizer assim, nada mudou, pá, ponto, acabou. É, cara, na verdade, não, teve algumas coisas que mudaram sim. Nós tivemos algumas alterações, tá? Desde a independência do Brasil até os dias de hoje. Então essa aula de hoje, ela vale para você saber as vinculações históricas, né, da história do Brasil. Ela vale para você que tem um parente, um amigo que vai fazer Enem, vestibular, chama ele para assistir, que é de grande utilidade. Nós vamos fazer uma abordagem aqui histórica. Eu quero que você acompanhe, que você anote o que julgar necessário, que você anote, que você tome nota dos negócios, que você interaja, e eu tenho certeza que vai ser um evento muito legal, que vai fazer história para você, né? Literalmente de história, e literalmente vai fazer você guardar algumas coisas. Então, vamos fazer o seguinte, ó, é desde 1822, tá? Desde 1822 até 2017, tá? Desde 1822 até 2017. Bom, durante esse período, nós tivemos aí duas formas de governo, burro, né? É isso aí, ao vivo a gente faz essas coisas. Duas
formas de governo, tá? Desde 1822, 2017, tivemos duas formas de governo. De 1822 até 1890, na verdade 1889, nós tivemos o Império, a monarquia no Brasil. E de 1889 em diante, temos a República. Então foram duas formas de governo no Brasil, monarquia e república, tá? Vale a pena você lembrar. Também durante esse período aí, tivemos algumas constituições no Brasil, nesse período. Só uma abordagem geral, tá? Daqui a pouco eu vou entrar em especificidades, mas uma abordagem geral para você. Tivemos a Constituição de 1824, tivemos a Constituição de 1891, tivemos a Constituição de 1934, a Constituição de 1937, a Constituição de 1946, uma reforma de 1967 e a Constituição aqui de 1988. Deixa eu colocar aqui 88, vou colocar aqui do ladinho, que eu quero escrever um pouquinho, vou colocar aqui a Constituição de 1988, tá? Então vamos lá. A Constituição de 1824 era uma Constituição centralizadora, ela foi outorgada e é a Constituição do Brasil Império, 25 de março de 1824, Brasil Império, ela foi outorgada pelo Imperador Dom Pedro I, ela trazia divisão em quatro poderes, Executivo, Legislativo, Judiciário e o Poder Moderador, uso exclusivo do Imperador. Ela estabelecia e dividia os eleitores por renda, era o chamado voto censitário. Ela transformava as capitanias em províncias do Império. Ela também reconhecia a Igreja Católica Apostólica Romana como a religião oficial do Brasil. Inclusive existia o sistema aí do padroado, onde a Igreja ela estava vinculada ao Estado, e é uma Constituição centralizadora. Isso daria muitos problemas a Dom Pedro, inclusive daqui a pouco eu vou falar disso para você. Constituição de 1891 é a primeira Constituição da República do Brasil. A Constituição de 1891. Essa Constituição de 1891, ela foi promulgada, tá? Ela foi promulgada, ela não foi outorgada, foi promulgada. A Constituição de 1891 mudaria a nossa forma de governo. A Constituição de 1891 vai abolir o voto censitário, mas os eleitores ainda serão homens alfabetizados, tá? Mas não é mais dividido por questão de riqueza, de renda. As províncias foram transformadas em estados, a forma que nós chamamos as unidades da federação. Nós tivemos também o Estado laico sendo introduzido aqui pela Constituição de 1891 e a abolição do poder moderador, a divisão em três poderes, portanto, executivo, legislativo e judiciário. Aí tivemos em 1934 uma Constituição até então chamada de liberal. Era até então a Constituição mais liberal que o Brasil já teve. A Constituição de 1934, que traz aí o voto feminino, o voto secreto, também questões de leis trabalhistas, tá? Leis trabalhistas, voto secreto, voto feminino. Há uma inclusão aqui formal, de pessoas dentro da questão do trabalho. A questão social passa a ser preocupação do governo e até então ela foi a Constituição mais liberal que nós tivemos. Acabou com o voto descoberto, o voto agora passava a ser secreto, autorizou as mulheres, permitiu as mulheres votar. As leis trabalhistas já mostravam uma disposição do nosso governo com os novos movimentos ou momentos vividos pela história. Aí, em 1937, tivemos uma Constituição ditatorial. Essa aqui foi chamada de polaca, tá? Constituição polaca, porque era inspirada na Constituição da Polônia. E foi essa Constituição aqui, que legitimou praticamente o chamado Estado Novo. O Estado Novo, que a gente pode chamar de ditadura Vargas. O interessante, sabe o que é? Recentemente, começou uma polêmica idiota, estúpida, analfabeta, eu diria, sobre o nazismo, Nazismo de esquerda, nazismo de direita. Eu já falei isso, não vou discutir isso. Mas sabe o que é legal? O legal é assim, ó. Se você chamar o nazismo de esquerda, você vai dizer que Getúlio Vargas era de esquerda. Porque o governo de Vargas, a ditadura Vargas, ela reproduz aspectos dos regimes fascistas do qual o nazismo pertencia,
de forma muito integral. Você tem o Estado, você tem a polícia secreta, você tem a aliança com a religião, você tem as questões trabalhistas, porque Vargas é chamado de pai dos pobres. Durante, inclusive, o Estado Novo, a gente tem até a CLT, a Consolidação das Leis Trabalhistas, uma série de coisas, né? Uma série de coisas aí. E a Constituição de 37, a polaca, ela veio e ela acabou ajudando a legitimar esse Estado Novo. O presidente, o poder executivo foi inflado, nós temos o poder, o presidente com muita autoridade, combater o comunismo, combater a ameaça política enfrentada pelo Brasil. A era Vargas dura até 15, até 45. A ditadura Vargas vai de 37 a 45, e em 46, no governo de Eurico de Gaspar Dutra, nós temos uma outra Constituição. É a outra Constituição, a Constituição que retomava esses aspectos liberais. Aqui nós tivemos a democratização do Brasil, né? A democratização pela Constituição de 1946. As eleições foram retomadas, o processo eleitoral, tudo mais, né? E aqui dentro desse negócio, dentro dessa situação toda, a gente tem a Constituição de 46 trazendo alguns aspectos bem interessantes que retomavam ideias liberais da Constituição de 34. Em 1967, nós temos reformas durante o regime militar, e essas reformas, elas foram tão pesadas que a gente costuma dizer que, inclusive, teriam força de uma outra Constituição no Brasil, os atos institucionais, a ação dos governos militares no cerceamento dos direitos civis, no cerceamento dos direitos políticos, mas na ampliação dos direitos sociais. Não esqueça disso. O regime militar, ele cerceou o direito político. Ele cerceou o direito civil, mas os direitos sociais foram ampliados durante o regime militar. Em 1988, que você estuda aqui em Constitucional, que é a Constituição Cidadã. Gente, presta atenção, a Constituição de 1988, ela é a mais inclusiva da história. Ela é a mais inclusiva. Voto aos 16 anos, dos 16 aos 18 é facultativo, acima de 70 é facultativo. O voto aqui é obrigatório por um período, mas é vota homem, vota mulher, vota analfabeto, vota todo mundo. Todo mundo pode votar, tem direitos sociais, direitos políticos, direitos civis, o artigo 5º, tem um monte de coisa aqui. A Constituição sensacional, já tá aí com 96 emendas, né? 96 emendas, a emenda 96 foi sobre as vaquejadas, aquela coisa toda. Mas é uma das constituições mais avançadas na forma da lei que a gente tem no mundo, prevendo, incluindo vários aspectos importantes para a sociedade contemporânea. Então essas foram as constituições do Brasil, tá? Essas foram as constituições do Brasil. Então, vamos começar agora falando uma análise histórica. Vamos começar falando de um período aqui, ó, histórico, para você que vai fazer, quer saber as vinculações históricas, para você que quer fazer aí Enem, vestibular, pode assistir essa aula que é muito útil. Nós vamos falar um pouquinho sobre o Brasil Império, tá? Brasil Império. Quando eu falo de Brasil Império, eu tenho que pensar que existe uma divisão. De 1822 a 1831 é uma divisão. De 1831 a 1840 é outra divisão. De 1840 a 1889 é outra divisão. Aqui nós temos três momentos. O Brasil Império passa por três momentos. De 1822 a 1831, eu vou chamar de Primeiro Reinado. 1822 a 1831, Primeiro Reinado. 1831 a 1840, eu vou chamar de Período Regencial. O Brasil foi administrado por regentes, enquanto o imperador ainda não tinha a idade para assumir o trono. 1840 a 1889 eu vou chamar de Segundo Reinado. Segundo Reinado, Brasil governado por Dom Pedro II. Essa é a divisão do Brasil Império. Vamos voltar, portanto, ao ano de 1822. 1822, tá? Em 1822, nós temos aqui a permanência de Dom Pedro no Brasil, beleza? Começa lá as tretas já em 9 de janeiro de 1822, quando Dom Pedro, contrariando aí os interesses das cortes portuguesas, resolve permanecer no Brasil. Se é para o bem de todos, a felicidade geral da nação, eu estou pronto, diga ao povo que fico. E ficou, ficou. 9 de janeiro de 1822, o dia do fico, marcando a ruptura de Dom Pedro com os interesses das cortes portuguesas, tá? Aí nós temos em março de 1822,
Dom Pedro decretando o cumpra-se. O que é cumpra-se? O cumpra-se é o seguinte: nenhuma medida, nenhuma ordem, nenhuma regra virá de Portugal e será aceita no Brasil sem que Dom Pedro dê o cumpra-se. Pode fazer, autorizo, manda, taca fogo. Dom Pedro se coloca entre as cortes portuguesas e o Brasil aqui. Em junho, mais ou menos, tá? Entre junho, entre maio e junho, nós temos aqui a Assembleia Constituinte. Dom Pedro convoca uma Assembleia Constituinte para elaborar uma Constituição para o Brasil, mostrando aí sim o seu interesse, mostrando aí sim a sua vontade, mostrando aí sim a sua ideia de promover uma ruptura com Portugal. E aí todo mundo sabe, no dia 7 de setembro, né, do ano de 1822, em 7 de setembro de 1822, acontece aqui o grito do Ipiranga, grito do Ipiranga, quando Dom Pedro, né, vai lá e proclama independência ou morte, e a galera toda cria uma polêmica. Ai, tchê, foi daquele jeito, filho, o que, que é daquele jeito? Pra mim isso aí é uma música. Foi daquele jeito, você não quis, vixe, perfeito, sua amiga quis, e foi daquele jeito, foi tapa na bunda, na cara, puxão de cabelo, na cama, no chão e no banheiro, foi daquele jeito, pra mim foi daquele jeito, é isso, tá, foi daquele jeito, é isso, um abraço pro Lucas Luco, meu brother, meu amigo aí, Lucão, estamos chegando aí, né, cara, vamos aí apavorar, você vem dar uma aula junto, eu vou cantar contigo, tá, Lucas? Lucas Luco, um abraço pra ele aí, tá, mentira, nem sei se ele tá vendo, mas vai que ele tá vendo, né, vai que ele quer fazer concurso dos Correios, ó. Nesse caso aqui, o grito do Ipiranga, não te interessa se ele foi com Dom Pedro num cavalo imponente, apontando para o céu a espada, né, e reluzindo, é, cara, Dom Pedro num cavalo branco, é, montado no cavalo, saca ou desembainha a sua espada, aponta ela para o céu, enquanto que o sol da justiça e da liberdade reflete nas lâminas desta arma os raios que transformariam o Brasil num país livre, e com toda a sua horda, com todos os seus chegados, com todos os seus amigos, com todos os seus soldados, ele brada em alto e bom tom: Avante que Guerra! E morre todo mundo e acabou o Brasil. Não foi assim necessariamente, mas a independência aconteceu. Cara, para de achar se foi, não foi. Eu gosto de imaginar que foi muito foda. Que Dom Pedro tava lá e o Kiss estava tocando. E foguete, e o Dom Pedro entra. É isso aí, galera. Independência. Cara, imagina como quiser, porque a prova nunca vai cobrar isso de você. O fato é que o grito do Ipiranga, ele representa a independência do Brasil. Ponto final. Representou a independência do Brasil. Cada um vê como quiser. Independência do Brasil, cada um vê como quiser, mas é assim, a gente gosta de, ai, não é assim, diz que Dom Pedro tava todo cagado num carroção de boi, tava vindo da casa da Domitila, a amante dele, a chamada Marquesa de Santos, foi parado pelas tropas portuguesas, não interessa, não interessa, não interessa, não interessa, ai, mas não é do jeito que a gente vê, ah, para, e as tuas fotos do Facebook é do jeito que a gente vê, você é desse jeito. Você é igualzinho as fotos que você posta no Facebook. Você não joga uns bagulho lá de filtro, não joga não. Você não dá as mudadas na foto, não faz isso não. Nunca, nunca, nunca. Nunca jogou um filtrozinho numa foto sua de Facebook? Para! Pode parar, filho. Todo mundo dá uma mudada na realidade. Aqui com a independência não vai ser diferente. O importante é que o grito do Ipiranga representa a independência do Brasil e inclusive foi reconhecido. Os países que reconheceram a nossa independência, primeiramente Estados Unidos, baseado na doutrina Monroe. Depois nós temos... É, a Inglaterra reconhecendo a nossa independência. A Inglaterra reconheceu a nossa independência com a condição de que a gente aqui prorrogasse os acordos, né, econômicos que davam vantagem à Inglaterra. E até Portugal também reconheceu a nossa independência com algumas condições impostas que nós prontamente atendemos. Beleza? Muito bem. Então a independência foi reconhecida e começaria um período da história do Brasil. Mas olha só, a independência do Brasil... Ela não é um fato isolado, ela acontece no contexto das independências dos países americanos, no contexto ali século, né, 18, 19, muitos países da América se tornaram independentes, como consequência, alguns da Revolução Francesa, né, alguns do Iluminismo, Estados Unidos, Haiti, por exemplo, né, como consequência também da expansão napoleônica e o enfraquecimento das monarquias espanhola e portuguesa, muitos países se tornaram independentes. Então a independência do Brasil faz parte do contexto das independências dos países americanos do século XIX. E aí uma coisa que vale a pena você lembrar é o seguinte, nós fizemos uma opção
pela forma de governo, a monarquia. Todos os países do continente americano, quando independentes, se transformaram em repúblicas. O Brasil se transformou numa monarquia. Nós somos diferentes, nós somos foda. A monarquia, o Brasil, mostra que o Brasil estava meio na contramão da história, mas nós nos transformamos numa monarquia. Isso é fato, isso deve ser levado em consideração. Mas por que nós optamos pela monarquia? Simples, para manter o latifúndio, ou seja, para manter a grande propriedade rural, para manter também, tá? Para manter também aqui a unidade territorial. Então, manter a grande propriedade rural, manter a nossa unidade territorial, né? Não permitir que grupos se dividissem e brigassem, dando origem a diversos países, como aconteceu na América Espanhola. Ó, quantos países o Império Espanhol deu origem. O Brasil não queria passar por isso. Queríamos continuar um país grande, um país unificado. Então, vamos, né, manter a monarquia, que é mais fácil manter essa unidade territorial. E também manutenção da escravidão. Manutenção da escravidão. E a manutenção da escravidão, ela era o interesse das elites, por isso a independência do Brasil não foi ouvida por todos. A independência do Brasil não foi ouvida por todos, mantivemos a elite, continuou sendo elite, os favorecidos continuaram sendo favorecidos, e o escravo continuou sendo escravo, demoraria muito tempo ainda até a abolição da escravidão, tá? Dom Pedro, logo após aí a proclamação da independência, mostra suas garras, mostra que não era tão legal assim, mostra que não era tão massa assim. Inclusive, em 1823, ele dissolve a Assembleia Constituinte, tá? Dissolve a Assembleia Constituinte, porque a Assembleia Constituinte apresentou um projeto de Constituição que não atendia aos seus interesses centralizadores. A Assembleia Constituinte apresentou um projeto que ia contra os seus interesses, então ele dissolveu a Assembleia Constituinte. E em 1824, né, em 1824, como eu já falei com você, em 1824 nós temos a nossa primeira Constituição outorgada pelo Imperador. A primeira Constituição que foi outorgada pelo Imperador Dom Pedro, tá? Imperador Dom Pedro. E a partir daqui, já em 1824, nós temos revoltas. Por exemplo, Confederação do Equador, que foi uma reação à centralização da Constituição de 1824. Nós temos problemas de Dom Pedro com as elites. A sua tendência centralizadora levaria a problemas com as elites. Então eu posso afirmar que de 1824 em diante, nós temos o quê? Crises. Crises relacionadas a Dom Pedro e as elites, crises relacionadas à ideia dele querer assumir o trono em Portugal após a morte do pai e uma guerra que ele entra com o irmão, falência do Banco do Brasil, morte de opositores que tiveram, logicamente, a morte suspeita é atribuída a ele, também questões da sua postura em relação aí ao comportamento moral, às saidinhas dele à noite, a putaria toda, a farra, aquela coisa toda fizeram que Dom Pedro entrasse, o seu governo entrasse em crise. Cara, hoje é sexta-feira, pra Dom Pedro a sexta-feira era massa, porque é dia de sair putear. É dia de sair putear, fazer festa, fazer putaria, passar a mão na bunda da mulherada, entendeu? Pegar, mas cara, Dom Pedro tocou o terror. Então não é só essa a questão moral, mas existem crises também com a elite brasileira. Então crises com a elite brasileira e também a chance de assumir um trono em Portugal. Por quê? Após a morte do seu pai, o trono seria dele. O sonho dele era governar Brasil e Portugal, isso é sensacional. Mas o irmão dele começa a ter pretensões sobre o trono, a mãe dele apoia o irmão, vira uma zona, mas ele vence a chamada questão sucessória e após vencer a questão sucessória, ele fala, quer saber? Eu vou é pra Portugal. Eu vou deixar aqui no Brasil, tá uma loucura. Esse povo aqui não sabe o que é ter rei. Esse povo aqui é tudo louco. O Brasil é um país doido da cacete. E aí no ano de 1831 acontece a abdicação de Dom Pedro. O que é a abdicação? Ele deixou o trono. A abdicação de Dom Pedro, ele deixa o trono lá em 7 de abril de 1831 a favor do seu filho, o pequeno Pedro de Alcântara João Carlos Leopoldo Salvador Bibiano Francisco Xavier de Paula Leocádio Miguel Gabriel Rafael Gonzaga. Esse era o nome da desgraça. É que rico, é nobre, tem uns nomes compridos, porque tem que falar todos os parentes, né? Pobre não, pobre já mata o nome ali, porque nem sabe de onde veio direito. Agora o rico não, né? Imagina, Pedro de Alcântara, João Carlos Leopoldo Salvador Bibiano Francisco Xavier de Paula Leocádio Miguel Gabriel Rafael Gonzaga! Sou eu! Imagina o nome desse demônio no Facebook, imagina salvar o nome desse cara no Whats, cara. Lascou tudo, é uma conversa o nome dele. Mas abdicou a favor do seu filho. Só que ele era picurruxo, ele ainda tinha 5 anos incompletos.
Não dá pra esse moleque governar. Não por causa da idade, tá? Porque tem reis europeus que assumiam novos. Mas por causa da Constituição de 1824, que não permitia com essa idade. Então o Brasil, após a abdicação de Dom Pedro, entra no período chamado período regencial. O que é o período regencial, professor Tchê? O período regencial é o período que o Brasil foi governado por regentes. É império ainda. Só que é o período de 1831 a 1840, quando o Brasil é governado por regentes. Durante o período regencial, surgiriam os dois partidos que definiriam a vida política do Brasil durante o segundo reinado. Surgiria aqui o Partido Liberal e surgiria durante o período regencial o Partido Conservador. Os dois eram farinha do mesmo saco, os dois são elite. Só que um é a favor de uma monarquia mais flexível, o outro é a favor de uma monarquia mais centralizada. Mas são farinha do mesmo saco. Também durante o período regencial, nós tivemos regências que foram assim, ó. Regências. Quais foram as regências que governaram o Brasil? De abril a junho, mais ou menos, de 1831, regência Trina provisória, que deveria, obviamente, só fazer a transição para a chamada regência Trina, porque eram três regentes, Trina permanente. E aí, em 1834, nós temos um ato adicional. Em 1834, nós temos um ato adicional. O que é ato adicional? Uma emenda à Constituição. Uma emenda à Constituição de 1824, que transformou a regência Trina em regência Una. Regência Una, ou seja, um único regente. E aí os dois regentes que governaram o Brasil foi o padre Diogo Antônio Feijó e também o Pedro Araújo de Lima. Mas esse período regencial, ele é marcado pelo quê? Isso é o que normalmente aparece, né? Quando aparece em provas de polícia militar que cobra isso, ou mesmo vestibular, Enem, ou vinculações históricas nos concursos, esse período regencial, ele é marcado pelo quê? Ele é marcado por revoltas. Essas revoltas aconteceram durante o período regencial e elas ameaçaram a unidade do Brasil. Essas revoltas, elas acontecem por causa da insatisfação de regiões contra a forma de administração dos regentes. E as revoltas, elas aconteceram aonde? Elas aconteceram no Rio Grande do Sul, elas aconteceram no Pará, elas aconteceram na Bahia, elas aconteceram também no Maranhão. E aí você tem que lembrar, quem vai fazer isso, tem que lembrar quem estuda isso, basicamente o nome da revolta, e se ela foi uma revolta popular, classe média ou de elite. No Rio Grande do Sul nós temos a Farroupilha. Farroupilha ou Guerra dos Farrapos, uma revolta de elite. No Pará, nós tivemos a cabanagem. Cabanagem, não confundir com aquilo que aconteceu em Alagoas, de Guerra dos Cabanos, lá no Nordeste, Pernambuco, Alagoas, não é isso não. Cabanagem é movimento popular, tá? Aconteceu no Pará. Na Bahia, aconteceu a Sabinada. Sabinada, que era um movimento de classe média. E no Maranhão aconteceu a Balaiada. Balaiada, que era um movimento também popular. Então essas revoltas ameaçaram de fé e fato a nossa hegemonia, a nossa unidade territorial. Foram reprimidas. A mais longa foi a Farroupilha, que durou aí de 1835 a 1845. Inclusive, 20 de setembro é um dia, né, significativo aí para os gaúchos e o movimento da Farroupilha é até hoje relembrado no Rio Grande do Sul. Todas essas revoltas fizeram com que tanto o Partido Liberal como o Partido Conservador entendessem a necessidade de fazer o quê? De antecipar a posse de Dom Pedro II. Temos que antecipar a posse desse menino aí. Porque se deixar desse jeito, vai dar confusão. Por isso que, em 1840, ainda com 15 anos, Dom Pedro poderia assumir aí o império, o trono brasileiro, e aconteceu o chamado golpe da maioridade. Mas o golpe da maioridade foi uma união entre Partido Liberal e Partido Conservador. Os dois partidos se uniram, os dois partidos se juntaram. Ó, vamos fechar os olhos aí, vamos antecipar a maioridade, a gente coloca o menino no poder e tudo é diferente. E aí vem esperança pro povo e tudo acontece, e tudo fica feliz, tudo bem. E aí aconteceu o golpe da maioridade, e o golpe da maioridade daria início ao segundo reinado no Brasil. O segundo reinado no Brasil, tá, é o momento que a gente continua a monarquia, mas ele vai de 1840 até 1889.
Esse é o período do segundo reinado. O Brasil seria administrado por Dom Pedro II. A primeira fase vai de 1840 até 1850. De 1840 a 1850, basicamente, nós temos Dom Pedro II preocupado com a pacificação das revoltas. A pacificação das revoltas. E também a busca pela conciliação política. E Dom Pedro conseguiu isso, sabia? Dom Pedro conseguiu isso. Pacificação das revoltas, que ainda vinham do período regencial, e conseguiu também conciliar a política. Conseguiu o acordo entre os liberais e conservadores, introduziu no Brasil o sistema parlamentarista, o Brasil era uma monarquia parlamentar, conseguiu aqui também buscar representatividade política, e assim ele conseguiu harmonizar o império e começar um governo que seria o governo mais duradouro da história do Brasil, o governo que duraria ao todo aí os 49 anos. A segunda fase do segundo reinado, na segunda fase de 1850 a 1870, mais ou menos, tá? A segunda fase, ela é marcada basicamente pelo quê? Basicamente pela vinda de imigrantes, tá? A segunda fase, a gente tem a vinda de imigrantes para o Brasil, principalmente italianos, tá? E italianos que vieram para o Brasil. Esses imigrantes que começam a vir maciçamente para o Brasil nessa época, eles vêm para o Brasil atraídos aí pela chance, pela possibilidade de trabalhar na cultura cafeeira, cultura cafeeira. Então, nessa época aí, ó, a economia do Brasil, ela tá sofrendo uma guinada. A economia do Brasil, ela sofre uma guinada. Então, a gente tem ela o quê? Monocultura, ainda era monocultura. A gente tem o café, tá? O café. Só que o café agora, ele usa para exportação o Porto de Santos, tá? A partir de 1850, o Porto de Santos. A elite não é mais só aqueles barões do café. A elite é a burguesia cafeeira. É o cara que trabalha com café, mas investe na estrada de ferro, investe na indústria têxtil, como o Barão de Mauá, por exemplo. Então, a burguesia cafeeira do Oeste Paulista. A ênfase é o Oeste Paulista, tá? Oeste Paulista em ênfase aqui. E nós temos, neste caso, o imigrante, o escravo ainda trabalhava, mas ele já divide espaço com a mão de obra imigrante. Isso caracteriza uma parte aí da segunda fase, entre 1850 e 1870 do segundo reinado. A gente tem também, nessa época, de 1850 a 1870, a gente tem também uma ênfase muito forte, que foi com a política externa. A política externa foi fortemente influenciada nesse período aqui. Na política externa, nós temos o quê? Nós temos, por exemplo, a questão Christie, que levou à ruptura das relações diplomáticas do Brasil com a Inglaterra. Mas treta com os ingleses, rompemos as relações diplomáticas, rompemos com os ingleses. Devido a algumas discussões e algumas áreas onde não chegamos a um consenso definido, rompemos com os ingleses. Temos também as chamadas questões platinas. O que, que são questões platinas? Romano, o Brasil era intervencionista nessa época. O Brasil não era coitadinho, não. O Brasil tinha a ideia expansionista e imperialista. Nós interferimos na Argentina, influenciamos na política argentina e influenciamos no Uruguai. Apoiamos a derrubada de governos aqui. E apoiamos a ascensão de governantes que eram aliados a nós. Apoiamos aqui, então tivemos o que? As questões platinas marcaram o intervencionismo, né? O intervencionismo do Brasil na política da Argentina e na política do Uruguai. Brasil nessa época é expansionista, imperialista, é o cara que não está aberto muita negociação, não. E também tivemos a Guerra do Paraguai, que é assim chamada, a Guerra do Paraguai, né? Não dá tempo no evento de hoje de eu falar para vocês, né, sobre essa questão da guerra. Eu posso até um dia fazer um evento, se vocês quiserem, sobre as minúcias da Guerra do Paraguai, mas essas são questões da política externa. Essas são a política externa do Brasil, e a política externa do Brasil refletiria diretamente na terceira fase do segundo reinado. Qual é a terceira fase do segundo reinado? 1870 a 1889. E a terceira fase do segundo reinado, ela é marcada pelo quê? Marcada basicamente por movimentos republicanos. Movimentos republicanos.
o pensamento relacionado à República ganhou força. Ganhou força. Na verdade, o contexto já era para isso. O Brasil estava na contramão da história. Tanto que tem uma frase muito interessante que diz assim, não é a República que vem, é o Império que vai. E essa frase é muito interessante para mostrar que o Brasil estava, na verdade, num contexto diferente dos outros países. E os movimentos republicanos começaram a ganhar força. Nós temos aqui o Manifesto Republicano, tá? O Manifesto Republicano. Nós temos aqui a Convenção de Itu, Convenção de Itu. Nós temos aqui também, além disso, tá? O Partido Republicano Paulista, Partido Republicano Mineiro, que foram demonstrações de interesses dos brasileiros em uma nova forma de governo. E aí nós temos também uma coisa que eu não posso, que nós não podemos esquecer, que é chamar de questões da República. O que são as questões da República, professor Tchê? Questões da República são pontos importantes onde o Império Brasileiro perdeu força. Perdeu força, o Império Brasileiro foi enfraquecido, né? Porque perdeu apoio em áreas importantes. Por exemplo, questão militar, o Exército passou a querer a República, passou a protestar contra a monarquia, principalmente após a Guerra do Paraguai. Após a Guerra do Paraguai, os soldados brasileiros estavam frustrados e passaram a defender a República ao invés da monarquia. Questão religiosa, problema da Igreja com o imperador, problemas da Igreja Católica é que passou a se opor ao imperador depois que ele se manifestou favorável aí a uma decisão, ou favorável, simpático, a bispos maçons que deveriam ter sido expulsos aí do seio religioso. Então começaram a acusar ele de ser conivente com a maçonaria e a Igreja rompe com o imperador. E também a chamada questão servil. O que é questão servil, professor Tchê? Questão servil está relacionado basicamente às leis abolicionistas. As leis abolicionistas, elas interferiram diretamente no prestígio do imperador. E as leis abolicionistas, elas foram um tiro no pé, porque elas não atenderam ao interesse nem dos abolicionistas e nem dos escravistas. Ah, os escravagistas, por quê? Porque elas foram leis bem enjoadas. Então nem o abolicionista ficou empolgado, nem o escravagista ficou empolgado. Quais são as leis chamadas de leis abolicionistas? Nós temos uma de 1850, nós temos uma de 1871, nós temos uma de 1885 e nós temos uma de 1888. A de 1850 é a lei Eusébio de Queiroz, Eusébio de Queiroz. A de 1871 é a lei do ventre livre, também chamado Lei Visconde do Rio Branco. Lei do Ventre Livre ou Lei Visconde do Rio Branco. A de 1865 é Lei do Sexagenário ou Lei Saraiva-Cotegipe. E a lei de 1888 é a Lei Áurea, a abolição da escravidão. Então a lei de 1850, Eusébio de Queiroz, proíbe o tráfico negreiro. A de 1871, liberdade aos filhos de escravos. A de 1885, Lei do Sexagenário. E a de 1888, a Lei Áurea, assinada pela Princesa Isabel, que abolia a escravidão no Brasil, mas não criava a inclusão do recém-liberto na sociedade brasileira. Tudo isso estremeceu o Império Brasileiro ao ponto de que em 15 de novembro de 1889, nós tivemos o quê? A proclamação da República no Brasil. Devido a todo esse enfraquecimento, tivemos a proclamação da República no Brasil em 15 de novembro de 1889. Olha só, hein? Aí dia 8 de setembro, hoje nós temos a prorrogação daquela campanha que eu falei para vocês lá na segunda-feira. Vamos prorrogar essa campanha para você, tá? Você pode usar um cupom, que é o cupom Independence Day. Olha que massa a palavra aí, nós somos bilíngue, né, cara? Independence Day. Esse é o cupom, tá? Esse cupom de desconto você pode usar para investir no seu curso, ó, com descontos. Foi prorrogada a campanha. Se você quiser investir à vista, 40% de desconto nos cursos online e 20% de desconto no material didático usando o cupom Independence Day. Se você quiser investir parcelado, 30% de desconto nos cursos online e 10% de desconto no material didático usando esse cupom, tá? Então, garanta aí o seu desconto, garanta o seu investimento com desconto que o Alfacom proporciona para você, prorrogando a campanha, que foi a campanha da Semana da Independência, mas vamos prorrogar hoje aí dia 8. Eu quero que você aproveite, que você faça uso disso, tá?
Tô vendo aqui os comentários, a galera tá interagindo bastante, show de bola, tá o pessoal interagindo, obrigado aí pela galera que tá acompanhando, que tá participando, é muito legal quando a gente vê essa interação toda. Beleza, a gente vai agora pro intervalinho, é o intervalo, tá, o nosso intervalo, daqui a pouco a gente volta pra falar de Brasil República. A gente vai pro intervalo agora, daqui a pouco a gente volta pra falar de Brasil República e fazer um apanhado geral da história republicana do Brasil. Vamos pro intervalo, já voltamos, não sai daí, já voltamos pro Brasil República, já voltamos.
Ei, é isso aí. Voltamos no intervalo pra você. Pô, você viu, cara? Viu a sacanagem que os caras fazem com a gente? Olha os vídeos que os caras colocam no intervalo pra você. Sacanagem. A gente demorou um pouquinho, tá? Desculpa a demora que... Cara, quando a gente vem assim, normalmente vem aluno de fora que quer conhecer a gente, ainda mais em feriado prolongado e tal. Então a gente atrasou um pouquinho por causa disso, mas eu espero que você não esteja chateado, eu espero que você não esteja triste, não esteja aborrecido, até porque antes do intervalo eu falei pra você sobre a prorrogação da nossa campanha, né, da Semana da Pátria, que foi a campanha aí que você pode usar o cupom Independence Day e garantir descontos exclusivos no seu curso, no seu material e tudo mais. E agora, continuando essa parte da aula, eu vou falar para você um pouquinho sobre outro período da história do Brasil, que é o Brasil República, tá? O Brasil República. Quando a gente fala do Brasil República, a gente fala da nossa forma aí, do Brasil desde 1889. Então o Brasil é República desde a sua proclamação em 1889, tá? Desde 1889. Durante esse período, a gente teve várias divisões do Brasil República. E vale a pena você pensar que desde 1889, nós tivemos uma forma de Estado, tá? Uma única forma de Estado. Qual é a forma de Estado? Federativo. Beleza? Então, uma única forma de Estado desde a proclamação da República. Nós tivemos uma única, desde a proclamação da República, uma única forma de... governo, uma única forma de governo que é república desde a proclamação. Mas nós tivemos dois sistemas de governo. Nós tivemos aí tanto o presidencialismo, mas nós também tivemos o quê? O parlamentarismo. Tivemos por um curto período de tempo, lá de 61 a 63, tivemos também o parlamentarismo. Parlamentarismo. Então, desde o início, o Brasil manteve uma única forma, um único sistema político presidencialista, desde a proclamação. Não. Dois sistemas. O presidencialismo e o parlamentarismo, que foi de 61, 62, 63. E o presidencialismo, o restante. E tivemos também o quê? Tivemos dois regimes, tá? Dois regimes políticos. Dois regimes, tá? Dois regimes. Nós tivemos aí o democrático, tá? O democrático, e nós tivemos também um ditatorial. Tivemos aí um ditatorial ou indireto, enfim, seja lá como for. Mas nós tivemos esses dois. Tivemos ditadura Vargas, que foi de 37 a 45, e tivemos o regime militar também. Então isso aqui é uma divisão só para você saber. E mesmo a República, ela foi dividida. Ela foi dividida. De 1889 até 1930, nós temos um período da nossa história que é chamado do quê? Professor República Velha. Esse período de 1889 é chamado de República Velha, né, até 1930, ou Primeira República. República Velha ou Primeira República. Esse é o primeiro período da nossa história republicana, tá? Primeiro período. E interessante é que mesmo esse primeiro período, ele tem subdivisões. Quais são as subdivisões? Simples. De 1889 a 1891, a gente teve o período chamado governo provisório. Era um governo de transição. Era o governo que ficou responsável pela elaboração da nossa Constituição, é o governo provisório. De 1891 a 1894, a gente teve a chamada República da Espada, que é quando o Brasil é governado por dois marechais, o velho Marechal e o Marechal de Ferro. O velho Marechal, Marechal Deodoro da Fonseca. O Marechal de Ferro, Floriano Peixoto. Ah, o velho Marechal, Marechal Deodoro da Fonseca e o Marechal de Ferro, Floriano Peixoto. Governo aqui de conflitos, de tensões, chamado República da Espada. E de 1894 até 1930, aí nós temos a chamada República Oligárquica. O que é República Oligárquica, professor Tchê? A República do Café com Leite. República do Café com Leite. Esse é o período de 1894 a 1930. República Oligárquica, República das Oligarquias ou República do Café com Leite. Vale a pena você lembrar que nesse momento a nossa economia ela é agroexportadora. Ênfase na produção do café e a política está totalmente atrelada à questão da elite cafeeira.
Então, como é que funcionava a política aqui no Brasil nesse contexto? A política funcionava por meio de uma teia de relações fraudulentas que favoreciam descaradamente a elite. É uma forma de administração aqui patrimonialista. Não existe separação entre o interesse do governante e o interesse do Estado. As coisas se misturam. Hoje, assim, na prática ainda existe isso, mas aqui era escancarado. Então, o que existia na política brasileira nessa época? Uma teia de relações que começava lá com o chamado coronelismo. Coronelismo era o poder político local. O coronel era um mandatário local que controlava as eleições por meio de práticas fraudulentas, como voto do cabresto, curral eleitoral, eleições bico de pena. Então o coronelismo estava na base, ele controlava os sistemas. Os coronéis eram mandatários que controlavam o sistema político local e assim influenciavam nas eleições de deputados, governadores e tudo mais. E o coronelismo colocava no poder quem eles queriam. Então o coronel, a figura que dava apoio político e recebia favores financeiros e políticos do político em questão. Essa relação do coronelismo favorecia uma política chamada política dos, ou pacto dos, governadores. Olha só, então o coronel, tá, em, no caso de esfera municipal, é, o coronel era o mandatário. O coronel era o mandatário. Ele influenciava quem seria eleito, porque ele tinha um curral eleitoral. O voto era descoberto, o coronel mandava votar num cara, o cara votava. O coronel mandava votar em outro, o outro votava. Tem até alguns textos aí do Graciliano Ramos, né? Graciliano Ramos, que deixa pra gente algumas memórias de que nessa época tudo podia mudar, de que nessa época você tinha que agradar literalmente as elites, não havia preocupação popular, não havia preocupação com os interesses do povo, nada disso. Então os coronéis elegiam quem eles achavam legal e quem favorecia eles. Quem favorecia eles? Então o governador, quando chegava ao governo, ele tinha que honrar o seu compromisso com o coronel, vantagem com o coronel, lutar pela valorização do café e tudo mais. Até que os governadores pensaram o seguinte, falou, peraí, cara, se a gente se unir, a gente comanda a política do Brasil. É só a gente pensar quais são os dois maiores colégios eleitorais do Brasil nessa época, dois grandes colégios, São Paulo e Minas Gerais. Vamos se juntar? Vamos se juntar. Vamos fazer um pacto, um acordo? Vamos. Vamos decidir, vamos alternar o poder político e comandar os nossos interesses lá de cima? Vamos. E aí os governadores faziam um pacto, faziam um acordo e contribuíram para o quê? Para a chamada política do café com leite. O que foi a política do café com leite, professor Che? A política do café com leite marcou a alternância política entre São Paulo, aqui grande produtor de café, e a questão aqui de Minas Gerais, que era forte na agropecuária. Então nós temos aqui a alternância política entre São Paulo e Minas Gerais e os governos que foram assim garantidos por causa do acordo estabelecido pelas elites e a manutenção dessa estrutura fraudulenta que predominou na Primeira República no Brasil. Então você tem lá Marechal Deodoro e Marechal Floriano. Tá, esses chegaram ao poder de forma indireta. Aí vem Prudente Moraes, primeiro presidente eleito civil do Brasil, que já se adequava a isso e começava a relação de troca de favores. E aí Prudente Moraes, Campos Salles, Rodrigues Alves, Afonso Pena, Nilo Peçanha, Hermes da Fonseca, Venceslau Braz, Arthur Bernardes, Epitácio Pessoa, Washington Luiz, todos esses presidentes aqui foram eleitos nessas condições de alternância. Então um presidente é apoiado por Minas Gerais e São Paulo e é indicado por São Paulo. O seu sucessor será indicado por Minas Gerais e receberá apoio de São Paulo e Minas Gerais. E assim os interesses dos cafeicultores eram garantidos. Assim a política de valorização do café predominava. Nesse contexto, uma série de revoltas marca o Brasil, como por exemplo, Guerra de Canudos, Revolta da Vacina, Guerra do Contestado, a Revolta de Juazeiro, a gente tem Tenentismo, a gente tem Coluna Prestes, a gente tem Greve Geral de 17, o próprio cangaço, uma série de revoltas marca o Brasil nesse contexto aqui onde a elite era a única e exclusivamente favorecida. Até hoje é assim. Não é bem assim. Só é exagero. Hoje a gente tem as elites levando vantagens, tudo bem, mas existem sim questões sociais. Nessa época não. Nessa época a questão social era vista como caso de polícia. A questão social era vista como caso de polícia. E o que põe fim a tudo isso? O que põe fim a tudo isso é a Revolução de 1930. A Revolução de 1930 rompeu com a República Velha.
a Revolução de 1930, ela tem duas coisas que acontecem que você tem que saber. A Revolução de 1930 marca o fim da República Velha. A Revolução de 1930 marca o fim da República Velha, marca o fim da Primeira República. E a Revolução de 1930 marca o início de uma nova etapa para a história do Brasil. Início do quê, professor? Início da Era Vargas. A Era Vargas põe oficialmente fim à República Velha. A Era Vargas põe fim à Primeira República. Ela começou com a Revolução de 30 e duraria 15 anos no Brasil. Então, Era Vargas, ela dura 15 anos, tá? Nós temos a primeira fase, 1930 a 1934. A primeira fase da Era Vargas é chamada de governo provisório. Marcou uma transição, Getúlio Vargas assumiu, com o apoio aí da aeronáutica, apoio dos tenentes e do exército. Temos aqui a criação do Ministério do Trabalho, Ministério da Indústria e Comércio, Ministério da Educação. Temos nesse contexto aqui também a nomeação de interventores para os estados, a oposição ao governo provisório de Vargas. São Paulo, no dia 9 de julho de 1932, deflagra uma verdadeira guerra civil com a chamada Revolução Constitucionalista de 32. E temos a Constituição de 34, que trouxe o voto secreto, voto feminino, as leis trabalhistas e tudo mais. E a primeira eleição após a Constituição de 34 seria indireta. E Getúlio Vargas foi eleito presidente do Brasil. Então tudo isso que eu falei aconteceu no governo provisório. E a eleição indireta garantiu aí a vitória de Vargas. E de 1934 até 1937... nós teríamos o quê? O governo constitucional de Getúlio Vargas. Governo constitucional de Getúlio Vargas. E esse foi um período em que o Brasil representou ou estava representado internamente pelas forças políticas externas. Durante esse período de 34 a 37, nós temos a formação de dois grupos políticos no Brasil. A A e B, Ação Integralista Brasileira, que reproduzia no Brasil os ideais fascistas lá de Mussolini. Tinha no Brasil um grupo chamado de Camisas Verdes, liderados por Plínio Salgado. E nós tínhamos também a ANL, Aliança Nacional Libertadora, de influência socialista, liderada por Luiz Carlos Prestes. Os socialistas, né, os comunistas da ANL, tentaram um golpe em 35, se fuderam, não conseguiram dar um golpe no Brasil. Foram presos, Olga Benário seria enviado para morrer na Alemanha, o Prestes acabou, né, tretando com o governo. Os comunistas estavam na ilegalidade, Getúlio Vargas, aproveitando esse medo geral, tem todas as armas na sua mão para dar um golpe. E lá em 1937 a gente tem o golpe de Estado, e em 1937 foi um golpe que não foi bem golpe não. Na verdade, havia um pedido, um clamor para que Getúlio Vargas protegesse o Brasil dos comunistas. Para que Getúlio Vargas protegesse o Brasil dessa força ameaçadora que eram os comunistas, que em 35 tentaram tomar o poder. Em 35 tentaram tomar o poder, é isso, todo mundo idolatra, desculpa, com todo respeito, todo mundo idolatra Olga Benário. Para mim, com todo respeito, não merece idolatria, não. Olga Benário era uma estrangeira que veio para o Brasil para matar brasileiro, para colocar no Brasil um regime semelhante ao que existia na União Soviética. E o pessoal coloca, ai, Olga Benário, ah, pra mim é uma Loki retardada, Olga Benário é uma Loki, Olga Benário, na minha visão, é uma Loki retardada, veio pro Brasil pra matar brasileiro em nome de uma coisa que entendeu? Não era justificativa, queria colocar no Brasil um regime igual ao soviético. Nessa época, o Vargas não é ditador, não. Quando os comunistas deram o golpe, o Vargas não era, tentaram dar o golpe, o Vargas não era ditador, não. Eles tentaram dar um golpe para agredir um governo constitucional, não era democrático, porque o Vargas foi eleito pelo Congresso, mas era constitucional, estava dentro da lei. Bem feito que a Olga foi presa, bem feito que ela foi mandada para fora, a filha dela não morreu, a filha dela, Anita Leocádia, virou professora de História do Brasil e tudo mais, mas a Olga foi mandada para a Alemanha de Hitler. Lógico, Hitler, a Alemanha requisitou, chamou, nós vamos segurar a mulher que quis matar o brasileiro, quis derrubar o presidente. Então, desculpa aí se a tua opinião é diferente ao respeito, mas a minha é essa. E aí Getúlio Vargas usa esse medo generalizado que existe no Brasil em relação à ameaça comunista e tem todas as condições, né, para dar um golpe de Estado. E de 1937 a 1945, nós temos a ditadura Vargas, ou então, como é mais chamado, o Estado Novo.
Hoje nós temos aí a Polícia Secreta, temos aí também a criação do DASP, o Departamento de Administração dos Serviços Públicos, temos a criação também do DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda, a criação da CSN, Companhia Siderúrgica Nacional, 1º de maio de 43 a CLT, Consolidação das Leis Trabalhistas, temos a Fábrica Nacional de Motores, temos um novo plano econômico e o Cruzeiro, temos também aí o envio das tropas brasileiras para a Segunda Guerra Mundial. Só que aí, né, no retorno da Segunda Guerra, a política varguista de ditadura estava enfraquecida. A Segunda Guerra foi uma guerra para derrubar ditadores. E aí o soldado volta para o Brasil e quem está governando o Brasil? Um ditador. Então a política interna do Brasil não era mais condizente com a política externa. Então há um enfraquecimento de Vargas. Vargas tenta se manter no poder com algumas possibilidades, ameaça sair candidato, recua sua candidatura para presidente, convoca eleições e o vitorioso foi Eurico de Gaspar Dutra. E a era Vargas terminaria em 1945 para dar início a um período da história do Brasil chamado de populismo. O populismo é o período da história do Brasil que vai de 1946 até 1964. Esse período chamado de populismo, o Brasil foi governado pelas seguintes pessoas. Nós temos aqui, ó, o Eurico Gaspar Dutra, que governa de 46 a 51. Depois acontece o retorno de Getúlio Vargas, que governa de 51 até 24 de agosto de 54, quando teve o seu suicídio. Depois nós temos aqui o Juscelino Kubitschek. Depois nós temos aqui, né, o Jânio Quadros. E aí nós temos o João Goulart. Jânio Quadros. E aí nós temos o João Goulart. João Goulart. O que acontece nesse período populista é o seguinte: é o auge da Guerra Fria, há uma ameaça, né? Há um temor de que nós tenhamos aí uma ameaça mais contundente das forças de esquerda no Brasil, e Eurico de Gaspar Dutra governa já rompendo com a União Soviética, se alinhando com os Estados Unidos, trazendo uma nova Constituição, construindo o Maracanã, a Copa de 50 no Brasil, a TV Tupi, a Via Dutra, também o Plano Salt, Saúde, Alimentação, Transporte e Energia. Getúlio Vargas, Petrobras, campanha O Petróleo é Nosso, ruptura com o capital externo, nacionalismo econômico, e aí é o crescimento da oposição até o seu suicídio. Juscelino Kubitschek, abertura da nossa economia ao capital estrangeiro, a criação, a construção de Brasília, inaugurada em 1960, a industrialização do Brasil com as fábricas, a indústria automobilística, também tivemos aí o aumento da nossa dívida externa, a modernização que custou caro, a modernização que demorou para a gente conseguir pagar. Jânio Quadros, um governo extremamente populista, menos de um ano, decretos polêmicos, condecoração do Che com a Ordem do Cruzeiro do Sul, pressão das forças conservadoras e a sua renúncia em 61. O vice João Goulart não estava no Brasil quando o Jânio renunciou, teve problemas com a posse, um curto período aí de parlamentarismo no Brasil, um curto período de experiência parlamentarista no Brasil. João Goulart, quando retoma os poderes como presidente, chefe de Estado, chefe de governo, apresenta as reformas de base. Essas chamadas reformas de base não foram bem vistas pela oposição e João Goulart começa a ser acusado de querer cubanizar o Brasil e, em nome da defesa da democracia, acontece a intervenção militar lá em 1964 e nós começaríamos um período chamado de ditadura militar. Pode ser chamado de ditadura. Eu sei que vai ter gente agora no YouTube que vai falar assim: não é ditadura, pode ser chamado de ditadura militar, filho, os livros de história reconhecem assim. Para de querer contestar o mundo, para de querer, ai meu Deus, não, pode ser chamado assim, tá, ditadura militar ou regime militar, você pode ver das duas formas, ou república militar, pode ver das duas formas, as duas formas estão certas para a prova, para de criar polêmica. De 1946, perdão, de 1964 a 1985, nós temos o regime militar, tá? 1964 a 1985. Vale a pena você lembrar que os presidentes aqui, nós tivemos Humberto de Alencar Castelo Branco, tá? Vamos colocar aqui, ó,
Humberto de Alencar Castelo Branco, foi o primeiro presidente aqui da época militar. Depois nós tivemos o Arthur, vou abreviar aqui, Arthur Costa e Silva. Depois nós tivemos o Emílio Garrastazu Médici. Depois nós tivemos o Ernesto Geisel. E aí o último presidente militar, que foi o João Batista de Oliveira Figueiredo. Tá? Esses foram os presidentes da época militar do Brasil. Durante esse período da ditadura ou regime militar, vale a pena você lembrar que há um cerceamento dos direitos civis, há um cerceamento dos direitos políticos, mas há uma ampliação dos direitos sociais. Durante o governo Castelo Branco, tivemos aí a questão do Banco Nacional de Habitação, tivemos o Fundo de Garantia por Tempo de Serviço. Durante o governo de Castelo Branco, tivemos também aí a criação do Instituto Nacional de Seguridade Social, tivemos aí, além disso, né, do projeto, perdão, além disso, tivemos reformas econômicas, tivemos também aí o AI-2, que instituiu no Brasil o bipartidarismo, só existia o Partido da Situação, ARENA, Aliança Renovadora Nacional, e o Partido de Oposição, o MDB, o Movimento Democrático Brasileiro. Também tivemos o SNI, o Sistema de Segurança Nacional, né? O SNI, o Serviço Nacional de Inteligência, esse Serviço Nacional de Informação, ele servia para mapear aí as pessoas que tinham, de alguma forma, relação com as forças de esquerda de oposição. O Serviço Nacional de Informações, ele tinha como objetivo mapear a conduta de indivíduos e verificar se essa conduta não estava sendo uma conduta voltada para a oposição. Castelo Branco. Costa e Silva assume sem eleições diretas. Aí os protestos aumentam. Costa e Silva é o cara, né, que enfrenta protestos e muitos movimentos no ano de 68, como, por exemplo, a morte do estudante Edson Luiz, a passeata dos 100 mil... Teve o Congresso da Uni, que sofreu intervenção e os estudantes foram presos. E em dezembro de 68... nós temos aí o AI-5, Ato Institucional número 5, de Arthur Costa e Silva, que suspendia o habeas corpus, fechava o Congresso, dava ao presidente plenos poderes, e é considerado um dos atos institucionais de maior abrangência e impacto na sociedade brasileira. E aí começaria os anos de chumbo da ditadura. Aumenta os protestos, aumenta a repressão, Por isso, Emílio Garrastazu Médici enfrenta os anos de chumbo. Já Ernesto Geisel se propõe a uma abertura lenta, gradual e segura. E essa abertura aconteceria no governo de Batista de Oliveira Figueiredo. E o João Figueiredo falou, vou abrir... mas vai ser do meu jeito. E as eleições que puseram fim à ditadura no Brasil foram eleições indiretas. Eleições indiretas elegeram Tancredo Neves. Tancredo Neves não assume. Por quê? Porque sabia que no futuro o sobrinho neto dele ia fazer merda e aí ele resolveu morrer antes. Na verdade, ele morre antes da posse, não assume. Mas a partir de João Figueiredo e das eleições indiretas de Tancredo, nós temos a redemocratização do Brasil. E a República Nova, como nós chamamos. A República Nova ou a redemocratização. Tivemos como presidente que assumiu José Sarney, tá? José Sarney, o mesmo que está até hoje aí nas paradas. Depois tivemos Fernando Collor. Depois tivemos Itamar Franco. Depois tivemos Fernando Henrique Cardoso. Aí tivemos Lula. Aí tivemos Dilma e agora Michel Temer, tá? Esses são os presidentes da República Nova no Brasil. Lembrando que desses presidentes, quem que foi eleito democraticamente pelo povo? Fernando Collor, foi eleito. FHC foi eleito democraticamente, eleições diretas. Lula foi eleito, Dilma foi eleita. Temer é vice, Itamar é vice. Tô dizendo que não tenham sido eleitos também, mas eleição direta do povo, o nome do cara, candidato a presidente é esse. José Sarney era vice de Tancredo. Tancredo morre, não pode assumir, José Sarney assumiu, tá? Qual é o Michel Temer? Com o Michel Temer, quantos vices já governaram o Brasil? 3. Sarney era vice, Itamar Franco era vice e o Michel Temer vice. 3 vezes, desde 1985... É a terceira vez que um vice governa o Brasil. Vamos lá. Desses presidentes,
quais foram eleitos democraticamente e cumpriram o seu mandato de forma integral. Democraticamente cumpriu o mandato? FHC. Eleito democraticamente, cumpriu todo o mandato? Lula. Eleito democraticamente, cumpriu um mandato, mas deu um e meio? Dilma. Dilma cumpriu um, mas não cumpriu o segundo. Então, assim, completos aqui, FHC e Lula. Dilma cumpriu um completo, mas não cumpriu o segundo. Então, veja que é uma história conturbada, é uma história turbulenta essa parte aí da história do Brasil. É uma história marcada por oscilações políticas, oscilações econômicas, transformações políticas, transformações econômicas, a história do Brasil. Então, quando a gente fala da independência até os dias de hoje, nós vemos que o Brasil avançou muito, mas o Brasil ainda tem muito para avançar. No Brasil ainda existe um poder das elites, ainda existe um interesse pessoal predominando sobre o coletivo, ainda existe a tentativa constante de tirar vantagem nas coisas, ainda existe uma série de situações que a gente precisa mudar. Mas nessa sexta-feira, nesse dia 8, o que eu queria falar para você era basicamente esse apanhado geral da nossa história. E queria falar para você também aproveitar, né, esses últimos minutos, essas últimas horas da nossa promoção do cupom Independence Day. Se você quer investir com desconto, use esse cupom, aproveite esse cupom e garanta aí um investimento com economia que faz toda a diferença na sua vida. E eu espero realmente que essa nossa aula tenha mudado a sua cesta, tenha acrescentado alguma coisa na sua cesta, tenha acrescentado alguma coisa no seu dia e que isso tenha feito a diferença para você, tá? Procure mais o AlphaCon, inscreva-se em nossos eventos gratuitos, inscreva-se aí nos eventos que nós temos para você e eu me despeço de você desejando um bom final de semana, estendendo um forte abraço e dizendo que nós estamos aqui para o que você precisar. Um beijo, até a próxima e tchau!